bem, amor. Foi só mais um sonho ruim, tá? Ela voltou, mamãe. Ela tá no armário. Filha, não tem nada no armário. Pode ficar tranquila, tá bom? Mas... Ellie, tá tarde. Tenta voltar a dormir. Não, por favor. Só fique quietinha. Feche os olhinhos. Boa noite, filha. Tudo bem, amor. Foi só mais um sonho ruim, tá? Mamãe, ela voltou. Ela tá no armário.